O batuque e o swing do carnaval fizeram o Parque Ambiental da Macaúba se tornar um verdadeiro reduto do samba, com o bloco O Negão da Macaúba, que fez gente como Dona Fátima cair na folia. Muito bom, é muito gratificante para nós, porque não precisa a gente sair daqui, né? Se arriscar por aí, estando aqui pertinho, é seguro, tem a polícia, tem grade, tem tudo. Acho que não tem problema nenhum a gente vir para cá. Esse é o segundo ano do bloco que tem uma figura lendária da cidade de sua origem e que apostou no ritmo da banda Autoestima para animar os brincantes. Nós e minha rapaziada Irami Campos, vocalista do grupo Autoestima, para fazer esse carnaval diferenciado para a rapaziada. Somos um grupo agora que estamos com 5 meses só na praça, no mercado. Estamos aqui no Bloco Negão da Macaúba para prestigiar toda a rapaziada, fazer o máximo possível, alegrar a rapaziada e fazer o nosso pagode de qualidade diferenciado, que é o nosso hit. Aí a gente criou o bloco, naturalmente as pessoas vão conhecendo, né? Principalmente as pessoas dos anos 80 que vivenciaram aquela lenda do Negão da Macaúba. E a gente, na verdade, quer brincar, né? É mais uma brincadeira. É pegando essa deixa da lenda urbana, o Negão da Macaúba. A professora Alice veio de Regueira e mostra que o ritmo de Bob Marley também combina com o carnaval. É porque eu gosto de reggae. Eu gosto de Bob Marley, Jimmy Cliff. Mamá Luca to Marley, mamá Luca to see. Conta, tem como linkar reggae, carnaval, reggae e samba da liga? Tem sim. O carnaval é bem eclético, ele contempla todos os estilos. Além da gente poder socializar com os amigos, fazer várias amizades, também a gente se sente mais segura, porque eu estou praticamente a um pulo de casa.